Fala aí, Cronos, voltei nesse vídeo, pessoal, trazendo pra vocês aqui mais um episódio de Minecraft Pocket Edition, pessoal. E dessa vez aqui, trazendo mais uma atualização, uma novidade, tipo que realmente, né, que bem maneirinha mesmo pra vocês. E pessoal, do que se trata essa atualização? Então, basicamente, né, galera, o Jeb, que é um desenvolvedor do Minecraft, ele tweetou o seguinte, mano. Novidades, o arroba DarkGeek está trabalhando num dispositivo que irá atuar como um bud, né, um bloco bud no Minecraft Pocket Edition e, no futuro, no computador, atualmente chamado Observer, que no caso é observador, né, galera? E, mano, bud block, pessoal, para quem não sabe, né, são as siglas, né, bud são as siglas de Block Update Detector, ou então bud switch, que é um mecanismo, né, pessoal, de redstone, que ele detecta, né, galera, nos blocos próximos ali de redstone, né, atualiza eles. Ele basicamente é um bloco, é tipo um sensor de redstone, quem conhece, quem mexe aí vai saber, que ele detecta nos blocos ao redor, né, pessoal, updates e tudo mais, e é usado, mano, isso aí vai ser usado pra você, é mais um mecanismo de redstone que vai ser implementado no Minecraft Pocket Edition, que é bem very crazy, né? Além disso, pessoal, entrando no perfil daquele arroba DanGeek que o Jeb mencionou, que no caso o nome dele é Daniel, né, ele é também um desenvolvedor do Minecraft Pocket Edition, e ele disse o seguinte: estou trabalhando em uma coisa nova, não se preocupe, isso está muito relacionado com pistões, mas nada do que vocês viram antes. Caraca, velho, que fera, galera. Bom, pessoal, além disso, o outro desenvolvedor, o Tomasso, né, ele tweetou o seguinte: aqui estão os meus gráficos rejeitados para o Observer. Tudo isso porque o Daniel não tem sensibilidade artística. Então aqui ele colocou uma foto de como seria aqui nesse, né, novo bloco, galera, no Minecraft, o Observer, o que é muito fera. Oh, mano, ele tem uma cara. Mano, ele tem uma cara. Ele tem um rosto olhando pra mim. E aí o Notch até brincou com ele, tweetando: cara, mas isso tá perfeito. Só que aí ele respondeu assim: é, só que eles querem quartos e a paciência no Photoshop acabou. Bom, pessoal, aí um cara veio e perguntou: nossa, isso seria uma exclusividade no Minecraft Pocket Edition? E aí o Daniel respondeu pra ele: isso será uma exclusividade do Minecraft Pocket Edition por algum tempo. Então vocês, jogadores do Minecraft Pocket Edition, podem nos dar feedback e construir coisas bem interessantes. E além disso, pessoal, o mais legal é o seguinte: um cara falou pro Jeb assim: eu espero que vocês estejam em contato com algum expert em redstone antes de fazerem todas essas mudanças, porque esses buds, né, eles não são usados apenas para a detecção de updates. E aí o Jeb respondeu pra ele que o feedback é sempre bem-vindo e que é pra quem conhece mandar isso tudo pro Daniel, porque ele que está desenvolvendo esse novo bloco, né, pessoal? Bom, então é isso aí, pessoal, mano, novidades muito feras pro Minecraft Pocket Edition. Me diga aqui nos comentários o que vocês acharam dessa atualização, quem gosta de redstone aí, beleza? Então é isso aí, pessoal, espero que vocês tenham curtido essa novidade, deixa aquele joinha no vídeo, se inscreva no canal, até o próximo vídeo e tchau!